Olá pessoal, boa tarde, bom dia, boa noite, não sei a hora que você vai estar aí recebendo esse vídeo. Estamos aqui para a aula 2 de 2021, espero que vocês estejam bem, certo? Na aula anterior eu passei um alongamento só para a gente dar uma destravada, certo? Que eu sei que vocês não estão se alongando aí em casa, hein? Ó, que Deus tá vendo, hein? Os cabelinhos aqui mal arrumado, mas o coração aqui aberto a vocês, certo? Vamos lá? Hoje eu vou passar uma sequência coreográfica bem simplesinha, só pra gente desenrolar um pouquinho a questão da musicalidade e desenrolar um pouquinho também a questão de precisão de movimentos, certo? Vai ter um ou dois, três passinhos aí de técnica, o resto é dancinha como a gente sempre fez, certo? Então arrasta o sofá aí e vem comigo. A música de hoje é um put-put, certo? Vou colocar aqui pra vocês ouvirem. Deu falho, um segundo. Puxa, puxa, certo? Ok, então vamos começar com a minha perna direita. Perna direita, não é pra fazer espelho ao vídeo, certo? Perna direita, vocês sabem qual que é. Perna direita, derrière. Eu vou dar dois passos pra frente, começando com a perna direita. Um, dois, certo? Novamente, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Daqui, com a minha perna esquerda na frente, vai sair um grand battement décolleté com braços em V. Novamente, grand battement décolleté com braços em V, tá? Então volta lá, perna direita, ele é, vamos fazer passo, passo, grand battement lá em cima, ok? De novo, grand battement lá em cima, lateral. Decotê, braço ao lado, ok? Daí, vamos continuar? 7, 8, 1, 2, 3, fecha 4. Junta as pernas no 4, braços também no 4. Explode 5. Volta 6. Tira a perna e braço direito, 7. Tira a perna e braço esquerdo, 8. Nada de novidade, todos os passinhos que estou fazendo aqui hoje é passinhos que vocês já fizeram em aula, certo? Então vamos lá, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, ok? Daqui eu vou lá pro meu lado direito, ó, 1, cabeça baixa, mão no joelho. Descer, ok? Vamos aqui.
2, 3, olha no 4, 5, 6, 7, 8. Dois girinhos para a minha direita. 1, 2. E aqui eu venho. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cabeça 8. Ok? Então, devagar, esse desenho e essa segunda parte. Estamos lá no meu passeio. Vamos antes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, torce 6, 7, cabeça 8. Ok? Entenderam? Vamos fazer com música? Olha esse cabelo, minha Nossa Senhora. Vamos uma vez sem música, uma vez com música. Presta atenção nas contagens, ainda mais uma vez lembrando. Contagem serve para eu saber o que eu vou fazer em cada movimento. O que eu vou fazer no 1? O que eu vou fazer no 2? O que eu vou fazer no 3? Certo? É para isso que serve a contagem, então respeitem ela. Vamos lá? Perna direita, derrière. 7, 8, pisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bem. Cabeça baixa, 1. 2, 3, 4, 5, troca 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dança 7, dança 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, guys? Bora fazer com música? Valendo? Eu vou soltar a mão, só vou contar os 5, 6, 7, 8. O resto é vocês que vai contar aí, certo? Porque é a hora que vocês vão gravar a coreo pra me enviar. Então vamos lá. A música vai ficar alta. Prepara.